Na cozinha do Pavilhão São Pedro, a produção de pastéis está a todo vapor. Estão sendo preparadas 58.600 massas de pastéis para comercialização na 92ª edição da Festa de São Pedro, com cerca de 6 mil unidades vendidas por dia. A equipe está a todo vapor, inclusive ontem foi um Deus nos acuda, né? O pessoal procurou muito, né? Mas tá bem procurado mesmo. Além da opção de retirada no pavilhão, o serviço de delivery de pastéis foi iniciado nesta segunda-feira. Os pedidos podem ser feitos das 10 horas da manhã até 1 hora da tarde, com as entregas programadas da 1 hora às 5 horas da tarde. O pedido mínimo para delivery é de 10 unidades, com um custo de frete de R$ 7,00. As encomendas podem ser feitas pelo telefone WhatsApp 99108-0177. Estão disponíveis 7 sabores de pastéis. Tem de carne, queijo, palmito, pizza, chocolate, banana e prestígio. Cada pessoa tem seu sabor favorito. A Elisângela, por exemplo, mencionou que prefere o pastel de palmito, mas destaca que o que realmente aprecia é a massa do pastel, que, segundo ela, é diferenciada. Olha, eu nunca comi uma massa tão boa como essa, não conheço. É fantástico, eu adoro. E não sei qual sabor escolher, na verdade, né? Hoje você pegou qual sabor? Eu peguei um de palmito e um de carne. Todo mundo fala do pastel de palmito. Mito ou verdade? É o melhor? É o melhor. Uhum, é o melhor. Mas a massa, o segredo está na massa. É muito diferente, é muito gostosa. Além dos pastéis, o pavilhão está repleto de outros quitutes sendo comercializados. A gente convida todo mundo, todo o pessoal de Pato Branco, a região, para participar, né? Porque, na verdade, o pastel é um atrativo, né? Um dos atrativos, né? Depois tem mais os outros quitutes, o quentão, o bolo famoso da Neca, né? Que é muito, muito procurado também, né? E jogos do bingo também a partir das 19h30, né? Todas as noites, né? Então a gente convida o pessoal que venha participar.